galera, escuta esse som. Deixa eu fazer. Vamos ver o do João Lucas. Ó, cara. Tem mais uma. Tem mais um? Beleza. Cadê? O que tu fez, mano? Não, velho. Pega a guitarra, velho. Ah. Tá bom pra ouvir? Põe. Não, já tá pondo play. Já tá play. Não, tá bom pra ouvir? Tá aqui, ó. Tá vendo? Segura. Pera, Tá faz bom. isso aí. Não, deixa eu ouvir. Não, tá não. Deve que funciona só na guitarra, vai. Olha o som. Viu, fica esse som ruim. Coloca o violão ali. Não, deixa. Bora parar de mexer com essas coisas. Não, deixa só tocar um pouquinho da guitarra, porque é muito foda.